havendo número regimental, presente a nova procuradora doutora Ana Helena. Iniciamos o nosso trabalho sob a proteção de Deus. Começamos a sessão e eu solicito ao conselheiro Antônio Malheiro para me substituir na presidência e faça o julgamento dos processos. Excelência, como temos feito, né? Então, acho que poderíamos manter a mesma posição de Vossa Excelência relatada à presidência. Eu consulto com a cidadã procuradora. Conselheiro Antônio Cristóvão. Nada opor, presidente. Então, eu agradeço e começo, então, excelência. Trata-se de processos, do processo 1 da pauta até o processo número 10, 17.556, eu quero julgá-los em bloco face à decisão ser idêntica. E considerando que já existem pareceres ministeriais similares ao que efetivamente vai ser lido, eu deixo de... Até o 10 ou ler, até o 7? Até o 10, excelência. Até o 8. Pode ser até o 10 também, porque vou seguir naturalmente com outra decisão dentro da... Ok, ok. Bem, para uma questão de economia processual. Vai juntar os dois, né? Perfeito, só que na decisão 102, serão distintas. Ok, tá? Ok. Passa a palavra ao procurador, então, para a sua manifestação. Senhor presidente, senhores conselheiros, os processos 1, 2... 3, 4, 5, 6, 7, 8 está fora, aí, 9, tá, até o... Os processos que tratam de apurar responsabilidade em face do não envio das informações contábeis, financeiras, orçamentárias e patrimoniais em descumprimento à resolução TCE Acre 87 de 2013. Em todos esses processos, tratam-se de processos abertos por solicitação da Diretoria de Auditoria Financeira e Orçamentária deste Tribunal, com vistas a apurar a responsabilidade pela falta de envio das informações solicitadas pela citada resolução 87 de 2013. A análise técnica verificou ou a falta de envio ou envio intempestivo, né, por parte do gestor. Em todos esses processos, o Ministério Público, a partir de 2016, opina pela aplicação de multa aos responsáveis, tendo em vista que já foram que o tribunal concedeu os exercícios de 2014 e 2015 para que os gestores, as unidades jurisdicionadas se adequassem. Com relação aos processos da 102, só um pouquinho aqui. Vamos lá, nós temos de uma tolerância, porque eu não me preparei separando. Perfeito. O 23.014, deu são dois últimos. 22.544. No 22.544, trata-se de processo com vistas a apurar responsabilidade pela falta de envio das informações referentes às despesas com pessoal por parte da Prefeitura de Porto Walter. Trata-se de processo de responsabilização do senhor Estefan Barbari Filho pelo não envio de informações exigidas pela resolução TCE Acre 102 de 2016. As folhas 19 e 23, as alegações para o envio intempestivo dos dados não foram acolhidas pela instrução. Verifica-se, de outro lado, que não houve prejuízo para análise da matéria devido à necessidade de ajuste no sistema digital. Nessas condições, sugerimos excepcionalmente o arquivamento dos autos, sem prejuízo de notificação da origem para cumprimento pontual da referida normativa sob pena de responsabilização. Isso aí no de número 8, no de número 9, vamos lá, o titular, que seria também cumprimento da 16 por parte da Câmara de Marechal. O titular não encaminhou as informações... quedou-se inerte
E tendo em vista que, mesmo tendo a oportunidade de esclarecer os fatos, o gestor nada acrescentou, permanecendo a falta apontada, opinamos pela aplicação da multa prevista no artigo 89.2. Com relação ao processo, esse era o 10, né? Não. 8. 8. Aí vamos ao 9, que é o 23.014. Deixa eu ver aqui, já não está na minha ordem. Não, esse era o 9. É. Esse era o 9. 9.3.014. São os pronunciamentos, senhor presidente. É, esse 10 já é apurar a responsabilidade. O 10 entrou, já é outra coisa. Vai entrar o 10 também nesse bloco? Também. Também? Então, tá. Então, o processo 10 era apurar a responsabilidade na contratação da servidora Raquel da Silva Rocha. Trata-se de apuração de responsabilidade dos senhores Nilson Roberto Areal e Manuel Augusto da Costa, prefeitos de Sena Madureira, no período de janeiro de 2011 a dezembro de 2010, sobre a contratação da servidora Raquel da Silva Rocha na função de recepcionista. O procedimento em tela teve origem nas informações colhidas pela Justiça do Trabalho por ocasião de reclamação ajuizada pela servidora. Os relatórios técnicos da 4ª Inspetoria constataram violação ao artigo 37, inciso 2 da Constituição Federal. Regularmente citada, os senhores Manuel Augusto da Costa e Nilson Roberto Areal de Almeida apresentaram as defesas de folhas 26, 36 e 50, 51, respectivamente. A 4ª emitiu o relatório técnico complementar, sugerindo multa aos gestores. Compulsando os autos, verifica-se que o período laboral da servidora contratada irregularmente foi de janeiro de 2011 a novembro de 2012 e a contratação já foi declarada nula pela Justiça do Trabalho por afronta ao inciso 2 do artigo 37 da Constituição Federal de 88 e a sentença encaminhada a esta Corte de Contas para apurar a responsabilidade nesta esfera. Ademais, não houve comprovação de que a contratação se enquadrava na modalidade temporária. Apesar de permanecer somente 3 meses em exercício no cargo de prefeito, o senhor Manuel Augusto da Costa foi quem contratou irregularmente a servidora. Quanto à prescrição, observa-se que, no caso em questão, a instauração do processo foi em 18 de junho de 2013. Em 9 de 11 de 2014, houve a citação do senhor Manuel Augusto da Costa e em 15 de 4 de 2015, a do senhor Nilson Roberto Areal de Almeida, interrompendo o prazo prescricional. Ante o exposto e considerando que restou caracterizada a violação do dispositivo constitucional, este MPC opina pela aplicação de multa aos gestores nos termos do inciso 2 do artigo 89 da Lei Complementar 38 de 93. São os pronunciamentos, senhor presidente. Muito obrigado, nova procuradora. Assim sendo, prossigo com o voto. Uma apuração de responsabilidade nos processos número 21.343/2015, 22.292/2016, 22.939/2016, 21.342/20, 21.652/2016, 22.721/2016, 23.466/2016, 23.041/2016 e 17.563/2013. Pela aplicação de multa aos senhores José Estefan Barbari Filho, prefeito à época do município de Porto Walter Acre, Cleidson de Jesus Rocha, prefeito à época de Mancio Lima Acre, Adalto Ferreira de Albuquerque, diretor-presidente da Sanacre à época, Edésio Matos dos Santos, presidente à época da Câmara Municipal de Marechal Taumaturgo Acre, e Nilson Roberto Areal de Almeida e Manuel Augusto da Costa, prefeitos do município de Santa Madureira Acre à época, no valor de R$ 357,00 para cada, pela contratação irregular e pela omissão de não desfazer a contratação irregular, de acordo com a decisão por maioria no acordo 302/2015, segunda Câmara TCE, de 22/6/2015, e nos processos 21.652/16, 22.721/2016, 23.014/2016, pela notificação aos gestores para que, nas próximas remessas da espécie, cumpram os ditames das resoluções TCE Acre número 87/2013, artigo 2º, parágrafo 1º, e artigo 102/2015, artigo 1º e 5º,
sob pena estabelecida na Lei Complementar Estadual 38/93, artigo 39. Em todos os processos, em mais consideração, depois de cumpridas as formalidades de estilo pelo arquivamento. É o meu voto, ou são os meus votos. E põe votação pelo voto, conselheiro Antônio Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Conselheiro Antônio Cristóvão. Acompanho o relator, senhor presidente. O voto é meu, decidiu a unanimidade dos termos do voto, conselheiro relator. Agora, com a palavra, o conselheiro Antônio Malheiro, com processo 22.920. Obrigado, excelência. Excelência, tendo em vista que os próximos 7 processos, então, do 22.920 até o 22.948, tratam de envio intempestivo ou não envio de informações contábeis, portanto, no atendimento à resolução 87, eu pediria para julgar em bloco. Prossiga, excelência. Obrigado, excelência. O primeiro processo é da Prefeitura Municipal de Porto Acre, apuração de responsabilidade do senhor Antônio Carlos Ferreira Portela, prefeito do município de Porto Acre, em face do descumprimento da resolução 87, acerca do envio a esta Corte de Contas das informações relativas ao quarto bimestre de 2016 pela Prefeitura daquele município. O processo foi registrado e autuado, o gestor foi citado e apresentou defesa fora de prazo. As justificativas e os documentos foram trazidos por nós, aos autos, e após análise da documentação juntada, se constatou que o gestor enviou as informações relativas ao quarto bimestre de 2016 da Prefeitura Municipal de Porto Acre fora do prazo, opinando então a DAF pela aplicação de multa. No segundo processo, é do Fundo Municipal de Saúde, de Porto Acre também, e foi constatado, e é relativo ao quinto bimestre de 2016, houve uma consulta ao sistema informatizado de prestações de contas, a documentação apresentou defesa, foi citada, apresentou defesa, e o gestor enviou as informações contábeis no dia 30 de 11 de 2016, portanto, este agora dentro do prazo. O terceiro processo é do Fundo Municipal de Saúde, mas de Feijó. E aqui, na realidade, nós já temos uma situação de aplicação de multa, e ele já havia sido colocado aqui, o 23.541. Eu peço até um minutinho aqui para a gente só confirmar esse. O 23, né? Perfeito. É do sexto bimestre do Fundo Municipal de Saúde e os dados não haviam sido enviados. O da Prefeitura de Feijó. Foi constatado, através de consulta, o envio dos dados e informações referentes ao sexto bimestre, porque não havia a constatação da apresentação dos dados, houve citação, mas não houve apresentação de defesa. O quinto processo é do Fundo Municipal de Saúde de Capixaba. A inspetoria constatou, através de consulta ao sistema, que o gestor não havia encaminhado os dados, o gestor foi citado, não apresentou defesa. Serviço Social de Saúde do Estado e Superintendência do ProSaúde, para verificar o encaminhamento dos dados, a inspetoria constatou, através de consulta ao sistema ou não, encaminhamento das informações, o gestor foi citado e apresentou defesa às folhas 56 e 58, requerendo dilação de prazo para o envio das mesmas. Os documentos foram enviados e houve uma junção de nova defesa. A terceira inspetoria apresentou relatório técnico complementar, afirmando que até aquela data não haviam sido enviadas todas as informações exigidas pela resolução, opinando pela citação da senhora Isilda Carlota, diretora administrativa. Houve pronúncia do Parquet
E, por último, também do ProSaúde agora, de novo, mas com relação ao quarto bimestre de 2016, o gestor foi citado e não apresentou manifestação e a DAF sugere citação da diretora administrativa do órgão. Houve também a pronúncia do douto Paquet. São os relatórios, excelência. A palavra, sua excelência, procuradora, para a sua manifestação. Senhor presidente, senhores conselheiros, tratam-se de processos abertos por solicitação da Diretoria de Auditoria Financeira e Orçamentária deste Tribunal, com vistas a apurar a responsabilidade do senhor Antônio Carlos Ferreira Portela e dos demais gestores, né, relacionados aqui, pela falta de envio ou envio intempestivo das informações solicitadas pela Resolução TCE-ACRE 87 de 2013. Os gestores foram citados para a defesa, em todos eles. Em todos esses processos, considerando que o Tribunal concedeu os exercícios de 2014 e 2015 para os devidos ajustes, mesmo que tenha ocorrido o envio intempestivo, o MP opinou pela aplicação de multa, com base no inciso 2 do artigo 89 da Lei Complementar Estadual 38 de 93, combinado com o artigo 19 da resolução e com base no assento regimental 01 de 2000. Com exceção do processo 22.948, que é esse do... Eu vou dar uma olhadinha nesses dois, em que houve a defesa, se houve... Eu já vi que no último... Nesses dois últimos, eu vi que em um, eu estou vendo aqui, conselheiro, que nesse aqui ele tinha pedido apenas ainda a citação, antes da o Sérgio opinou apenas pela citação para o contraditório da senhora Isilda, não estaria, acho que ainda pronto para julgamento, pelo menos por parte do MP, aqui ele pediu, e neste último ele acatou a defesa, né? O 22.948/2016-50, considerando que o envio por meio físico não resultou em prejuízo para análise, este MPC opina excepcionalmente pela notificação do senhor Gemil Salim de Abreu, responsável pelo Serviço Social de Saúde do Acre, ProSaúde, para que observe as obrigações previstas na Resolução TCE-ACRE 87 de 2013, especialmente o artigo 2º, parágrafo 1º, sob pena de responsabilização. São os pronunciamentos, senhor presidente. Retorna, sua excelência, o relator para seus votos. Obrigado, excelência. No primeiro processo, que é da Prefeitura Municipal de Porto Acre, referente ao quarto bimestre, pela aplicação de multa ao senhor Carlos Ferreira Portela, ex-prefeito do município de Porto Acre, no valor de R$ 3.570, em face do envio intempestivo dos dados e após pelo arquivamento. No fundo de saúde... Arquivamento, né? Pelo arquivamento dos autos, foi constatado que havia o encaminhamento adequado. No processo de Municipal de Feijó, pela aplicação de multa ao gestor, que é Roberto Cavalcante Lima, no valor de R$ 3.570, em face do não envio das informações do sexto bimestre de 2016. O Fundo Municipal de Feijó, e a aplicação de multa ao gestor Kiefer Roberto Cavalcante Lima, no entanto, aqui é apenas uma ratificação, porque ele já havia sido punido em março. Com relação ao Fundo Municipal de Saúde de Capixaba, a aplicação de multa ao senhor gestor Otávio Guimarães Vareda, prefeito à época, no valor de R$ 3.570, em face do envio intempestivo das informações exigidas pela Resolução 87, referentes ao quarto bimestre de 2016. Com relação ao serviço de saúde, nós temos que, no primeiro processo, 22.733, apesar da solicitação da
da citação à diretora administrativa, como nos demais órgãos, a gente tem citado o superintendente. Então, aqui seria mais uma deferência, apesar de que ela tinha conhecimento, estava aqui. Com relação a essas informações, no primeiro, não houve a apresentação do terceiro bimestre de 2016, não houve a apresentação, mas depois que haviam sido enviadas as informações exigidas pela resolução, portanto, que não haviam sido apresentadas, então, também estamos aplicando uma multa ao senhor Gemil Salim de Abreu Júnior no valor de R$ 3.570,00 em face do não envio das informações exigidas na resolução 87, depois pelo arquivamento. E no último, que é do quarto bimestre, se constatou que houve um envio de forma tempestiva, porém de forma diferente do exigido. E o que é isso de forma diferente do exigido? É numa formatação em papel que não nos atende e nós não conseguimos fazer análise. Então, eu entendo que é mais recomendável que nós apliquemos a multa até que seja sanada a situação de que eles atendam o modelo que nós estamos solicitando, porque senão nós não conseguimos fazer a adequada análise das informações e assim pela aplicação de multa ao gestor Gemil Salim de Abreu Júnior no valor de R$ 3.570,00 em face do não envio das informações exigidas no formato adequado pela resolução 87 referente ao quarto bimestre de 2016 e após pelo arquivamento do processo. É como voto, excelência. Em votação pela ordem, conselheiro Antônio Cristóvão. Acompanho o relator. Foi o voto, decidiu-se unanimidade nos termos do voto, conselheiro relator, que continua agora com o processo 22.980 a partir. Obrigado, excelência. Excelência, agora eu pediria que os próximos 9 processos são com relação à apuração de responsabilidade pelo não envio de forma adequada dos dados referentes à folha de pagamento. 2956, no caso. Último. Portanto, é do 17 na pauta até o 26. Correto. Processo 22.956. Obrigado, excelência. O primeiro processo é da Prefeitura Municipal de Bujari, referente ao quarto bimestre de 2016. A DAF informa que não encontrou no sistema as informações que deveriam ser encaminhadas ao SICAP, o gestor foi citado, não apresentou defesa. No segundo processo, é do Fundeb de Porto Acre, também do mesmo modo, foi solicitado as informações dos meses de setembro e outubro de 2016, referentes ao quinto bimestre, o gestor foi citado e também não apresentou defesa. No terceiro processo, Prefeitura de Porto Acre, quinto bimestre, foi citado o gestor e também se manteve inerte. Fundo Municipal de Saúde de Porto Acre, a mesma situação com relação aos dados de pessoal, citado o gestor, não se pronunciou e não disse nada. Fundo Municipal de Saúde do Bujari, referente ao quinto bimestre de 2016, citado o gestor, permaneceu inerte. Fundeb do Bujari, da mesma forma, setembro e outubro, quinto bimestre, citado o gestor, permaneceu inerte. Prefeitura Municipal do Bujari, quinto bimestre, não apresentou os dados, citado o gestor, permaneceu inerte. Serviço Social de Saúde, Pró-Saúde, também não envio do quinto bimestre, citado o gestor, permaneceu inerte. Serviço Social de Saúde, Pró-Saúde, quarto bimestre, citado o gestor, juntou petição com anexo às folhas 28 a 29, mas não atendeu as informações e, por isso, a DAF pede a aplicação de multa. São os relatórios, excelência.
palavra, Sua Excelência, procuradora Ana Helena, para a sua manifestação. Senhor presidente, senhores conselheiros, tratam-se de processos abertos por solicitação da Diretoria de Auditoria Financeira e Orçamentária deste Tribunal, com vistas a apurar a responsabilidade pelo descumprimento da Resolução TCE Acre 102 de 2016, que dispõe sobre o envio por meio do Sistema Informatizado de Controles de Atos de Pessoal, SICAP, da folha de pagamento e demais informações necessárias ao acompanhamento da referida despesa. Com relação à 102, como se trata de resolução nova, lá no MPC, quem enviou, mesmo que intempestivo, nós opinamos simplesmente pelo arquivamento. Como neste caso não ocorreram os envios, em todos opinamos pela aplicação de multa. São os pronunciamentos, senhor presidente. Retorno a sua excelência, relator, para seus votos. Obrigado, excelência. Excelência, mas nós temos o entendimento nosso é exatamente o mesmo. E como nós fizemos nos relatórios e na contabilidade, houve um tempo de condescendência para adequação. Sim. Na parte pessoal também. Eu só queria fazer uma referência com relação ao processo 22.980 do quarto bimestre do Bujari, que acabamos encontrando já bem tardiamente, sem a defesa, sem nada, no dia 28 de janeiro agora de 2017. Então, nós encontramos então com ele, realmente, nós seguindo essa mesma linha, nós não aplicaríamos a multa, então, no processo 22.980. Nos demais processos, portanto, Fundeb de Porto Acre, nós apresentaríamos a multa. No processo da Prefeitura de Porto Acre de setembro e outubro, conseguimos encontrar os dados agora também tardiamente, sem defesa. Então, não aplicaríamos multa no terceiro. E seguindo essa mesma linha, aí, um trabalho doido de nós irmos atrás e verificar se efetivamente tem ou não. Já no quarto, não apresentou, que é o Fundo Municipal de Saúde de Porto Acre, multa 3.570. Fundo Municipal do Bujari. Tardiamente, em 4 de janeiro, acabou entregando, então, sem multa. Fundeb do Bujari não apresentou, 3.570 multa. Prefeitura do Bujari acabou apresentando, e aqui eles, quando é fundo, como eles estão nessa fase de adequação, alguns fundos eles não apresentaram. Então, quando apresentarem, podem até fazer recurso que será acatado. Apresentaram, portanto, da Prefeitura, mas não apresentaram dos fundos. Serviço Social de Saúde não apresentou, multa ao seu GEMIL 3.570, relativo ao quinto e com relação ao quarto bimestre, as informações acabaram sendo apresentadas tardiamente, então neste nós não apresentaríamos, não pediríamos a multa. Então, nessa ordem, da forma que foi discriminada e com o mesmo entendimento do Ministério Público de que nós estamos numa fase de adequação, mas precisamos dos dados, voto, então, nesse sentido, por aplicar multa apenas àqueles que não apresentaram, mesmo que tardiamente, as informações referentes à despesa ao pessoal. É como voto, senhor. Em votação pelo voto, conselheiro Antônio Cristóvão. Acompanho o relator, senhor presidente. Acompanho o relator, decidiu-se a unanimidade nos termos do voto, conselheiro relator. Agora, com a palavra continua o conselheiro Antônio Malheiro, com o processo 21.923. Obrigado, excelência. Excelência, os próximos quatro processos tratam de aposentadoria, sendo o último, os dois últimos de reserva de militares, eu pediria para julgar em blocos. Prossiga, excelência. O primeiro processo trata da aposentadoria da servidora pública da Secretaria de Estado de Turismo e Lazer, Maria do Socorro Costa de Amorim, no cargo de agente administrativo de nível médio, com um tempo de serviço 33 anos, 162 dias, e a quarta inspetoria,
afirma que a servidora preenche todos os requisitos constitucionais para fazer jus à aposentadoria voluntária integral por tempo de contribuição, enquadramento e fixação de proventos na referência 8, totalizando R$ 1.725,52. O segundo processo é da aposentadoria da senhora Maria da Penha Menezes, da Secretaria de Estado de Gestão Administrativa, no cargo de auxiliar operacional de serviços diversos, com 27 anos e 77 dias de serviço. E a quarta inspetoria afirma também que a servidora preenche todos os requisitos constitucionais para fazer jus à aposentadoria voluntária por idade, com proventos proporcionais ao tempo de contribuição, e enquadramento e fixação de proventos no grupo básico 1, referência 8, com R$ 1.070,83. O terceiro processo trata da reserva, da passagem à reserva remunerada da Polícia Militar do terceiro sargento Antônio Gama dos Santos, que tem um tempo de serviço líquido de 30 anos, 171 dias, preenchendo todos os requisitos para fazer jus à transferência para a reserva remunerada integral, com a fixação de proventos no soldo da graduação do segundo sargento, com R$ 3.467,70. E o último processo é da passagem à reserva remunerada do terceiro sargento Walter Batista da Silva, com 32 anos, 102 dias de serviço, preenchendo os requisitos para fazer jus à transferência para a reserva remunerada integral, enquadramento e fixação de proventos no soldo da graduação de segundo sargento, com R$ 4.045,66. São os relatários, excelência. Palavra, sua excelência, procuradora, para a sua manifestação. Senhor presidente, senhores conselheiros, tratam os processos de inativação de servidores públicos, civis e militares vinculados ao regime próprio de previdência social do Estado do Acre. A análise técnica procedida considerou que as concessões atenderam aos ditames constitucionais e legais pertinentes à espécie. Ante o exposto, cabível o registro das inativações deste âmbito, a teor do disposto no inciso 3 do artigo 61 da Constituição Estadual. São os pronunciamentos, senhor presidente, em todos eles. Retorno a sua excelência, o relator, para seus votos. Obrigado, excelência. Nesse mesmo sentido, pela legalidade e registro de todos os quatro processos, das aposentadorias e reservas desses quatro processos, pela notificação dos interessados para tomarem conhecimento da decisão, encaminhamento de cópia ao Acre Previdência e após pelo arquivamento dos autos, é como voto, excelência. Em votação, pela ordem, conselheiro Antônio Cristóvão. Acompanho o relator, senhor. Foi o voto, decidiu sua unanimidade nos termos do voto, conselheiro relator. Agora, com o processo 22.903.13, a palavra, conselheiro Antônio Cristóvão Corrêa de Messias. Obrigado, senhor presidente, senhora procuradora, senhores conselheiros. Senhor presidente, da mesma forma, já autorizada os novos conselheiros, gostaria de julgar em bloco os processos da pauta do número 31, da pauta 31 ao 41. Prossiga, excelência. Obrigado, senhor presidente. Senhor presidente, esses processos da pauta, todos eles tratam em relação ao descumprimento da resolução TCE 87 de 2013. Todos eles bem analisados pela equipe da IGCE, do IGCE, e todos eles com pareceres ministeriais. São os relatórios, senhor presidente. Passa a palavra à sua excelência procuradora, doutora Ana Helena, para sua manifestação. Senhor presidente, senhores conselheiros, tratam-se de processos abertos por solicitação da Diretoria de Auditoria Financeira e Orçamentária deste Tribunal, com vista a apurar a responsabilidade pela falta de envio ou envio intempestivo das informações solicitadas pela Resolução TCE Acre 87 de 2013. Como já afirmado nos outros pronunciamentos, tendo em vista que o tribunal concedeu um período até longo de adaptação aos jurisdicionados, tendo em vista que necessitava de adequações dos sistemas, né, foram dados os anos de 2014 e 2015, neste caso, tendo havido envio intempestivo ou a falta de envio, opinamos pela aplicação de multa.
com fulcro no inciso 2 do artigo 38, do artigo, inciso 2 do artigo 89 da Lei Complementar 38 de 93. São os pronunciamentos, senhor presidente. Retorna, sua excelência, o relator, para seus votos. Senhor presidente, nos processos 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37 e 38, os dados estão já no tribunal. Né? Então, nós opinamos pela aplicação de multa no valor de R$ 3.570, pelo não envio na época certa, aos senhores gestores desses processos na pauta. Os processos 39, 40 e 41, pela aplicação também de multa de R$ 3.570, atual gestor, e pela notificação do atual gestor para, no prazo de 30 dias contado da notificação, apresentar as informações previstas na resolução TCE 87. Após pela formalidade de estilo arquivamento, senhor presidente. Em votação, pela ordem do conselheiro Antônio Malheiro. Acompanho o voto, senhor. Acompanho o relator, decidiu-se a unanimidade nos termos do voto do conselheiro relator, que continua agora com o processo 23.363. Obrigado, senhor presidente. Começa aqui no processo 42. Eu gostaria também de julgar em bloco o 42 ao 53, exceto o 44 e o 49. Exceto qual, Cristóvão? 44 e 49. Que eu vou jogar depois aqui só 4-4 e 4-9. Obrigada, querido. Prossiga, excelência. Obrigado, senhor presidente. Esses processos também, senhor presidente, trata-se também sobre descumprimento da obrigatoriedade dos dispositivos estabelecidos na resolução da 102 de 2016, sob pena de responsabilidade, caso de reincidência dos envios. Então, esses processos foram bem analisados pela EGCE e todos eles também com pareceres ministeriais, são os relatórios, senhor presidente. Passa a palavra à sua excelência procuradora para a sua manifestação. Senhor presidente, senhores conselheiros, tratam-se de processos abertos por solicitação da Diretoria de Auditoria Financeira e Orçamentária com vistas a apurar a responsabilidade dos gestores pelo descumprimento da resolução TCE-ACRE 102 de 2016, que dispõe sobre o envio por meio do Sistema Informatizado de Controles de Atos de Pessoal, da folha de pagamento e demais informações necessárias ao acompanhamento da referida despesa. Aqui, em todos eles, os gestores foram citados, alguns apresentaram defesa, outros não. O importante aqui é o seguinte, onde houve a apresentação dos dados, mesmo que intempestivos, opinamos pelo arquivamento. Onde não ocorreu a apresentação, pela aplicação de multa. São os pronunciamentos, senhor presidente. Retorno a palavra, seu excelência, o relator, para seus votos. No mesmo sentido, senhor presidente, já que eu coloquei em exceto 44 e 49, pela notificação do atual gestor para tomar ciência do apurado e da obrigatoriedade do cumprimento das disposições e prazo estabelecido na resolução TCE 102, sob pena de responsabilidade em caso de reincidência. São os votos após pelo arquivamento, senhor presidente. Em votação, pelo lado do conselheiro Antônio Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Apoio o voto, decidiu-se a unanimidade do senhor do voto, conselheiro relator, que continua agora com o processo 20, os processos 23.590 e 23.359. Senhor presidente, é o processo 44 da pauta. Né? Isso. E 49. 49, que foi certo. 44 da pauta. Que se trata só sobre a responsabilidade, faço nem o envio do não envio dos arquivos de descumprimento da resolução TCE 102 do Fundo Municipal de Saúde de Epitaciolândia. Os processos também foram todos bem analisados. Pela GCE e todo ele com parecer ministerial, senhor presidente. Esse processo 44 da pauta.
Chancellor. Já o relatório? Já. Passo a palavra à sua excelência procuradora para a sua manifestação. Senhor presidente, senhores conselheiros, da mesma forma, se tiver ocorrido o envio, que eu estou vendo aqui que foi o que aconteceu no processo 23.590, é o 44, que ocorreu o envio intempestivo, opinamos pelo arquivamento. E o outro processo é o 49. Deixa eu ver se eu consigo aqui. Deixa, não enviou. Deixa eu ver se eu consigo identificar aqui. Cristão. 49 não enviou. Multa. Não enviou. Pois é, se não enviou, multa. Da mesma forma. São os pronunciamentos, senhor presidente. Retorno, sua excelência, o relator para seus votos. Senhor presidente, o 44, processo 44, que trata-se de o Fundo Municipal de Habitaciolândia. O prefeito foi notificado e, visto analisado o presente processo, verificou-se que o responsável pelo Fundo Municipal de Saúde de Habitaciolândia encaminhou tempestivamente os dados da folha de pagamento e do controle de atos de pessoal referente ao sexto bimestre de 2016, em conjunto com a remessa da Prefeitura Municipal de Habitaciolândia. Então, senhor presidente, simplesmente pelo arquivamento, é o voto. E no processo 49 da pauta, foi regularmente citado, não apresentou resposta a esta Corte de Contas, conforme certidão de folha 21. Diante exposto, voto pela aplicação de multa ao senhor Mário Jorge Gomes Fiesca, presidente da Câmara Municipal de Habitação de Brasileia, no período com fundamento no artigo 89, pela aplicação de multa de 3.570, dando-lhe um prazo de 30 dias. Pela notificação do atual gestor, para no prazo de 60 dias, a contar da notificação, enviar à Corte de Contas as informações previstas no caput do artigo 102, relativo ao quinto bimestre de 2016, sob pena de responsabilidade. Pela remessa de cópia ao presente acordo à diretoria de auditoria financeira e orçamentária para acompanhamento do cumprimento da determinação acima, no prazo estabelecido. Após, pelo arquivamento, é o voto, senhor. Em votação pela ordem, conselheiro Antônio Malheiro. Acompanho o voto, senhor. Em voto, decidiu-se unanimidade dos termos do voto, conselheiro relator, que continua. E eu quero saber se Vossa Excelência tinha julgado anteriormente até o processo número 50, é isso? Foi, 53, né? Agora eu vou para 54. Muito bem, então, prossiga. 102, né? 54 da pauta. Isso. 53, 54. Exatamente. 54 da pauta. Também só trata-se de responsabilidade do gestor pelo descumprimento do artigo 5º da resolução TSE 97 de 2015. Agora é 97. Okay. Isso é do 97, Prefeitura Municipal de Assis, Brasil. O relatório foi bem analisado pela IGCE, regularmente citado, o responsável não apresentou resposta a esse tribunal, conforme demonstra a questão de folha 24. O Ministério do Público pronunciou a folha 27 e 28 dos autos. Doutor Sérgio Cunha Mendonça, é o relatório, senhor presidente. Palavra à sua excelência procuradora para a sua manifestação. Senhor presidente, senhores conselheiros, trata-se de processo aberto por solicitação da Diretoria de Auditoria Financeira e Orçamentária para a responsabilização do senhor Humberto Gonçalves Filhos, prefeito de Assis Brasil à época, em razão de descumprimento à resolução TCE Acre 97 de 2015, que dispõe sobre o cadastro eletrônico dos processos licitatórios, dispensa e inexigibilidade, adesão à ata de registro de preços e contratos no portal de licitações do Tribunal de Contas do Estado do Acre, LICOM. A análise técnica prosseguida pelo Grupo de Trabalho do LICOM verificou o descumprimento da referida norma. Ao final, sugeri a aplicação da multa prevista no inciso 2 do artigo 89, da Lei Complementar 38 de 93, com base no artigo 5º da Resolução 97 de 2013. Devidamente citado, o responsável quedou-se inerte, conforme certidão de folha 24. O processo foi encaminhado ao MPC em 7 de março de 2017. Compulsando os autos,
Verifica-se que o gestor deixou de inserir no portal das licitações deste tribunal as informações relativas a dois pregões e enviou intempestivamente um pregão de registro de preços, descumprindo o artigo 1º, parágrafos 1º e 2º da referida resolução. Ante o exposto, esse MPC opina pela aplicação de multa ao senhor Humberto Gonçalves Filho, prefeito de Assis Brasil à época, com fulcro no inciso 2 do artigo 89 da Lei Complementar 38 de 93, combinado com o artigo 5º da resolução TCE Acre 97 de 2015, sem prejuízo de notificação à origem para que observe o prazo de no cumprimento da norma pertinente. É o pronunciamento, senhor presidente. Retorna, senhor excelência, relator, para seus votos. É um voto, senhor presidente, do mesmo entendimento, senhor presidente, pela aplicação de multa ao senhor Humberto Gonçalves Filho, ex-prefeito de Assis Brasil, no valor de R$ 3.570, assinalando de um prazo de 30 dias, contado da notificação, em favor do Tesouro do Estado do Acre, tudo dando ciência a esse Tribunal de Contas, pela notificação do atual gestor da Prefeitura Municipal de Assis Brasil, para tomar ciência do apurado e providenciar a inserção num prazo de 30 dias, sob pena de responsabilidade, pela remessa de cópia presente acordo da diretoria e auditoria financeira e orçamentária, DAFO, para acompanhamento do cumprimento da determinação acima, no prazo estabelecido, após pelo arquivamento. É o voto, senhor presidente. Em votação, pela ordem, conselheiro Antônio Marinho. Acompanho o voto, senhor presidente. Acompanho o voto para completar quórum. Decidiu só na unanimidade nos termos do voto, conselheiro relator, que continua com a palavra, agora com o processo 16.732. Obrigado, senhor presidente. Senhor presidente, esse processo da pauta, dos 55 aos 66, também que tem, trata-se de aposentadoria, senhor presidente. É o 66. Gostaria de julgar em bloco. E gostaria de fazer aqui uma correção na pauta, senhor presidente, no processo 56 da pauta, que está na pauta como número de processo 12.812. E, pelo que se vê aqui, é 16.812. Processo 56. Qual é, Cristóvão, esse aí? É o 56. 56. Da pauta. 56, entendi, 66. Como processo 12.812. E é 16.812. Ok, 16.812. Feita a correção pela Secretaria das Sessões, trata-se dos presentes processos de aposentadoria de transferências para reservas remuneradas de servidores da Polícia Militar e Corpo de Bombeiros. Todos os processos foram bem analisados pela... Todos os outros. Pela... Só que tem... 66. De servidores do Tribunal também de servidores do Estado. Todos bem analisados pela inspetoria e todos eles com pareceres ministeriais, todos aptos ao seu registro nessa corte. São os relatórios. Passar a palavra à sua excelência procuradora para a sua manifestação. Senhor conselheiro, eu lhe pergunto só o seguinte, as incorporações salariais também, eu estou vendo aqui que tem dois duas, né? O 64 e o 65, está dando como sendo não aposentadoria e incorporação. Processo 64 e 65. Tem incorporações aqui. 64 são os últimos, quase, Cristóvão. Deixa eu só ver aqui. Eu estou vendo aqui que tem um que é aposentadoria com incorporação e tem duas incorporações. Isso. 64 seria o 9.319, né? Isso. É o 9.319, 9.168. E antes tem esse 16.823. Eu acho que esse aqui, ele está como aposentadoria mesmo. 16, 673, 18
É, mas ele aqui, pelo menos no nosso pronunciamento, foi só pelo arquivamento. Esses três últimos foi no sentido daquele arquivamento sem julgamento do mérito. Mas vamos lá, vamos para as aposentadorias. Depois a gente... A incorporação salarial seria o 968... E o 9.319. Isso. 9.319, está aqui os dois. E aqui o meu também, embora aqui ele esteja, ó, aposentadoria e incorporação, o 16.823. E o 16.823, incorporação salarial. É, isso, esses três. Bem. Ele vai no meio, né? É, pois é, eu aqui pelo nosso também está só pelo arquivamento, tu está entendendo? Eu vou tirar esses três e fazer um bloco. Não. Mas ele não foi registrado. Não foi. Aqui nós estamos só opinando. Aninha, eu vou fazer em bloco, exceto os processos 18.823, 9.319 e o 9.168. Okay. Então, vou fazer esses aqui em bloco, depois eu vou ver esses três aqui. Sim. Então, trata-se processo de aposentadoria de servidores, senhor presidente, todos com... bem analisado pela nossa GCE, quarta GCE, e todos eles com pareceres ministeriais e apto ao seu registro nesta corte. Esses são os relatórios, senhor presidente. Passa a palavra à sua excelência procuradora para a sua manifestação. Senhor presidente, senhores conselheiros, tratam-se de inativações de servidores públicos civis e militares vinculados ao regime próprio de previdência social, onde a análise técnica verificou que atualmente eles não estão dando ensejo a nenhum pagamento irregular e estão aptos a serem registrados por essa Corte de Contas. Ante o exposto, este MPC opina pelo registro das aposentadorias ou das inativações em tela, com fulcro no inciso 3 do artigo 61 da Constituição Estadual. São os pronunciamentos, senhor presidente. Retorna, seu excelência relator, para seus votos. Senhor presidente, o meu entendimento nesses processos já aqui citados pela legalidade e o registro, pelo encaminhamento de cópia do processo de estudo de previdência do Estado do Acre, para as providências cabíveis, para a notificação dos servidores e servidoras para tomar conhecimento desta decisão após pelo arquivamento. São os votos, senhor presidente. Em votação, pela ordem, conselheiro Antônio Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Acompanho, para comentar, acompanho o voto. Decidiu a unanimidade do tempo, conselheiro relator. Continua com a palavra. Obrigado, senhor presidente. São esses três processos aqui, de incorporação salarial, incorporação salarial do servidor Oscar Cruz Leitão, Arnaldo Rodrigues da Conceição e Benedito Thomas dos Santos, senhor presidente. Relatório, todos eles bem analisado pela 4ª Inspetoria, e todos eles com parecer ministerial, são os relatórios, senhor presidente. Palavra, sua excelência, procuradora Ana Helena, para a sua manifestação. Senhor presidente, senhores conselheiros, tratam-se de processos de incorporação de cargos comissionados de servidores públicos. A análise técnica aponta que a Justiça Estadual consolidou jurisprudência no sentido da concessão do benefício em questão. Verifica-se também que os processos ficaram bastante tempo sem qualquer movimentação. Aqui, neste processo, não havendo possibilidade de se exercer o controle externo à luz da Lei 9.784, de 99, com que eu particularmente não concordo, mas tudo bem. De outra parte, não pode o tribunal determinar a supressão de vantagem incorporada aos proventos de agente público por decisão judicial transitada em julgado. Isto posto, sugerimos o arquivamento dos processos sem julgamento de mérito, senhor presidente. São os pronunciamentos dos três processos. Seus votos. Senhor presidente, o mesmo entendimento sobre o direito do Ministério Público, pelo arquivamento sem julgamento de mérito, portanto, feito deve ser arquivado sem apreciação do mérito, uma vez que
a referida incorporação será devidamente analisada nos autos do processo de aposentadoria dos servidores acima indicado. Em face pelo arquivamento deste processo sem apreciação do mérito. É o voto, senhor presidente. Em votação, conselheiro Antônio Maligo. Excelência, eu entendo e voto na mesma linha do nobre relator. Fiquei apenas com dúvida no primeiro se este também não estava com a aposentadoria conjunta, é só a incorporação. Só aí eu não está falando da incorporação. Agora está dizendo aqui que, tipo assim, que ele já está aposentado, mas aí a gente teria que não Perfeito. Tem como ver se já está registrado. Provavelmente tem um outro processo isso, de aposentadoria com relação dizendo, a ele. Aí eu não saberia lhe dar essa informação. Perfeito. Tá bom? Eu acompanho o voto do nome do relator, excelência. O voto decidiu-se a unanimidade nos termos do conselheiro relator, do voto do conselheiro relator, que continua com a palavra. Obrigado, senhor presidente. Agora é o processo 67 da pauta, que cuida os autos do relatório de gestão fiscal da Câmara Municipal de Assis Brasil, referente ao segundo quadrimestre de 2016, e a responsabilidade da senhora Ivelina Marques de Araújo Souza, presidente da Câmara, neste período, senhor presidente. O relatório técnico ficou a cargo da segunda inspetoria. O responsável foi devidamente notificado, a folha 11 e 12, Ministério Público junto a este tribunal, se pronunciou essa folha 14 dos autos. Pronunciamento do sentido, senhor procurador João Isidro de Melo Neto, é o relatório, senhor presidente. Palavra, sua excelência procuradora, para a sua manifestação. Processo 102.217, relatório de gestão fiscal da Câmara Municipal de Assis Brasil, referente ao segundo quadrimestre de 2016. Trata-se do relatório de gestão fiscal da Câmara de Assis Brasil, referente ao segundo quadrimestre, de responsabilidade da senhora Ivelina Marques de Araújo Souza, presidente, encaminhado tempestivamente a esta Corte de Contas, no dia 23 de setembro de 2016. O relatório técnico de folhas 3 e 6, finalizado em 28 de novembro de 2016, noticia a impossibilidade de aferição da legalidade quanto às despesas totais com pessoal ante o não envio das informações contábeis por parte do Poder Executivo do município. Em vista disso, a área técnica procedeu ao cálculo com base na receita corrente líquida do município de Assis Brasil referente ao terceiro quadrimestre de 2014, constatando que a despesa total com pessoal da origem nos últimos 12 meses da ordem de 3,69 da base de cálculo disponível atende ao disposto no artigo 20, inciso 3, alínea A da Lei de Responsabilidade Fiscal, que fixa um máximo de 6% da receita corrente líquida para as despesas da espécie. A instrução também revela a inobservância ao artigo 3º da Resolução TCE-ACRE 61 de 2007, pela ausência de publicação da matéria no sítio eletrônico da Câmara, que ainda não foi implantado, bem como não encaminhamento dos dados ao Sistema de Informações Contábeis e Fiscais do Setor Público Brasileiro, SICOMF. A gestora foi notificada acerca do apurado nos termos do que dispõe o artigo 11 da Instrução Normativa TCE-ACRE 06 de 2016. Antes posto, este MPC opina pela abertura de processo autônomo para apurar a responsabilidade da gestora quanto à falta de publicação da matéria, nos termos da previsão incerta no artigo 89, inciso 2 da Lei Complementar Estadual 38 de 93, combinado com o artigo 3º da Resolução TCE-ACRE 61 de 2007, alterada pela Resolução TCE-ACRE 89 de 2014 e artigo 8º, parágrafo 2º e 3º do inciso 6 da Lei Federal 2527 de 2011. É o pronunciamento. Retorna, Sua Excelência, relator, para seu voto. Obrigado, senhor presidente. Vistos e relatados os autos, constatou-se o relatório de gestão fiscal do Câmara Municipal de Assis Brasil, referente ao segundo quadrimestre de 2016, que a despesa com o pessoal do Poder Legislativo Municipal de Assis Brasil nos últimos 12 meses atingiu o montante de R$ 533.407,63, 3,69% da receita corrente líquida apurada no terceiro quadrimestre de 2014, no montante de R$ 14.524.162,40.
uma vez que não foi possível verificar o montante da receita corrente líquida do município de Assis Brasil nos últimos 12 meses, dezembro de 2015 e agosto de 2016, tendo em vista que o Poder Executivo Municipal de Assis Brasil não enviou por meio do sistema informatizado deste tribunal, CIPAC, as informações orçamentárias, financeiras, contábeis e patrimoniais mensais de que trata o artigo 2º, inciso 1º da Resolução TCE 87. Do que se verifica o cumprimento do limite previsto no artigo 20, inciso 3º, a linha A, da Lei Federal 101, que é de 6%. Quanto à transparência das informações, apurou-se o descumprimento do contido do artigo 3º da Resolução TCE 161/2007, com a modificação dada pela Resolução TCE 89/2014, bem como as inconservâncias do disposto no artigo 6º do inciso 2º da portaria do STN 702, em face da falta de inserção dos dados do presente do Sistema de Informações Contábeis e Fiscais do Setor Público Brasileiro, SINCOF. Em face do exposto, voto pela notificação do atual gestor da Câmara Municipal de Assis Brasil para tomar ciência das falhas apuradas, bem como para, no prazo de 30 dias contado da notificação, providenciar a inserção dos dados deste relatório no sistema de coleta de dados contábeis e fiscais dos entes da Federação e no sistema deste tribunal, sob pena de responsabilidade. 2. Pela remessa de cópia do presente acordo à Diretoria e Auditoria Financeira e Orçamentária, DAFO, para acompanhamento do cumprimento da determinação acima, no prazo estabelecido. Após pelo arquivamento, é o voto, senhor. Em votação, conselheiro Antônio Malheiro. Acompanho o voto, senhor. Acompanho o voto. Decidiu-se por unanimidade nos termos do voto, conselheiro relator. Retiro os processos subsequentes da pauta de relatoria da conselheira substituta Maria Jesus, face à ausência justificada. E antes de encerrarmos a presente sessão, não havendo expedientes, eu quero dizer da alegria de termos conosco a presente sessão, embora a plateia conselheira do Cidera, hoje Vossa Excelência será eternamente bem-vinda. Nada mais havendo a tratar, eu declaro encerrada a presente sessão e convoco outra para dia e hora regimental. Muito obrigado. Rápido, sem complicações. Desculpe-me que eu não queria. Eu cortei a palavra, isso aí é ditadura, eu não admito, retorno. Faculto a palavra à conselheira, à procuradora Ana Helena, desculpe-me. Também nada a comunicar, apenas desejar um bom dia a todos. Saudar a Dulce, que está aqui com a gente, né, acompanhando a Câmara. Eu sou da Câmara da qual ela participa. Hoje eu estou aqui também emprestada. Com certeza, agradecendo a vossa presença, inclusive. Nada mais, gente. Apenas um bom dia a todos. Na mesma linha, excelência, cumprimentar a conselheira Dulce, todos os presentes, nada mais a comunicar. Senhor Antônio Cristóvão. Senhor presidente, também da mesma forma, dá boas-vindas à ilustre procuradora, doutora Ana Helena, já estava com saudade, que eu fiquei 4 anos na segunda Câmara junto com a Ana Helena, então já estava com saudade dela, e será sempre bem-vinda a esta corte, nessa Câmara. Doutora Dulcinea também, seja bem-vinda. Senhora, uma pessoa de nossa inteira gratidão e carinho que nós temos pela Vossa Senhoria. Seja bem-vindo, volto sempre aqui. Agora sim, agradeço a todos e peço minhas desculpas pela audição. Declaro encerrada a presente sessão e convoco para a hora regimental. Obrigado.